Aí galera, esse é o Mandando Sou de Jogos, quem tá aqui comigo? Aí galera, esse é o Manifaco Sou de Jogos. Ó, já chegou um maluco aqui jogando mais um Far Cry 4. Louco. Vou tirar aqui a imagem do... Chaves. É, o Chaves. Hugo Chaves. Ó, tá com umas armas upadas aí, hein, mano. É, então, vou mostrar aqui pro pessoal. Primeiro, uma metralhadora melhorzinha, né? Sim. Com mais... Tu tem mais bala aqui. Só que a arma eu acho que veio com a expansão lá, ela já tá liberada desde o começo, que é tipo um revolvinho com a... silenciador. Louco. Salva a vida. Uma flecha fudidona. Arco flash, essa daí que eu ganhei no Gun Master. É. E uma metralhadora pesada, né, fi? Ixi. Eita, com um scope aqui, louco. Essa estraçalha é ladrão que tem papel. Ixi. Eu gastei todo o meu dinheiro lá, acho que lá 300 doletas. 300 neymares, né? É. E agora eu acho que só tô com 20, um negócio assim. Falar aqui com o maluco? Bora. Ele tá triste, hein? Acho que ele não viu... Sabal. Vídeo de Sou de Jogos. Aqueles dados do acampamento valeram a pena? Você sequer leu aquilo? Ih, caralho, tá com invejinha. Porque eu tenho dados para você. Confiáveis. 9 homens meus estão mortos. Homens bons que você deixou morrer. Só vocês porque... me deixaram numa situação tensa. A escolha correta era óbvia. Ele ainda tá ajudando a mulher lá. Sim. Aí tá putão. É o caminho dourado. Era esse o caminho que a gente estava trilhando antes dele falecer e ir tudo a merda. A Mita não entende. Olha lá. Ela sempre prioriza seus objetivos. Eu dou o cu. Ela é traiçoeira, é subversiva e sempre sacrifica a vida. Ó, xinga a mulher não. Tá com seu medo. Por isso que tomei as rédeas. Assumi as coisas. Porque conhecia seu pai. E respeitava a visão dele. Só que eu tenho a dizer sobre isso? O quê? É um boina vermelho ali, cara. Tá lá. E qual é a nossa? Brasil jamais será vermelho. Até o monastério. Olha, eles pegaram um. Vá atrás de conhecimento, Edi. Eita. Uma troca cultural. Vamos fazer troca-troca. Balas. Pegou munição? Pegou nada. Eu gastei mais dinheiro lá pra upar as munição. E tinha uma de grátis aqui. Vê se pode. Qual que é o que tá com o pneu furado? Acho que é o outro, né? Furei o pneu lá e o carro tá andando. Normalmente. Vamos ver essa troca? Vamos ver como é que é, né? Opa, peraí. Cuidado com as árvores. O cara ficou... o ciumento. Só quero saber como vai meu sobrinho favorito. Ó mal. Me diga aí, Jay, pra quem está torcendo? Se apaixonou pela doçura da Amita ou está maravilhado com os cabelos esvoaçantes do Sabal e aquele maxilar de Bad Boy? Peraí. Ei, cada um na sua. Nossa, tem treta aí na frente. Ele não é do meu tipo, ao contrário das suposições que alguns fazem sobre minha aparência. Eu estou jogando no outro time. Você, mais do que ninguém, sabe que só existe uma mulher para mim, meu garoto. Tem que destruir? Pega isso aqui? Peraí, deixa eu ver onde que eu tenho que ir. Isso. Pronto. Tem que ir pra lá então, né? Deixa pra lá o caminhão, né? Depois a gente rouba. Ué, tinha que ir atrás dele. Eita porra! Eita porra, por que que tá assim? Tá bem louco. Nossa! Tchau! Ai, recarrega não! Vai! Vai! Não! Não! Vai! Isso, pronto! Tem graça! Let's go, let's go, let's go! Olha o horário político passando! É! Fala que tá... A gente não pode trocar, mexer nas torres, você tá falando! Caralho, esse carro tá louco. Tá dando de lado. Tá pôr a rabiola no retrovisor. Cadê o caminhão? Pau no cu.
volta aqui. Bom, aproveitar e agradecer a todo mundo que tá dando joinha aí. É. Agora tá chovendo vídeo no canal, mano. Quem que deu compartilhamento lá também? Compartilhar no Face? Tem que compartilhar no Face, carai. E no Twitch. Chegou. Chegamos. Chega assim já? Arma, sai. Encontre Raju. Acho que é dos parça aí, ó. Tem um bagulho de festa junina. É, né? Mas sei lá, né? Só com precaução. Opa. Colocaram algumas armas carregadas e destravadas. Idiotas. Que caixa isso que era? Então eu contei pra ele achando que ia ficar um. Rezando com a pedra. Macaco. Ele é um bom homem. Macaco. Mas se você o conhece. É uma maconha. Maconha azul. Eu não aprendi ainda a fazer seringa. Preciso dar uma olhada. Eita porra. Eita porra, ele aqui. Aê. Voltou. Raju está esperando você dentro do monastério. Vou. Demorou, vamos lá. O que é isso aqui? Vê. Não. Opa, irmão gêmeo. Filho do grande Mohan. Sabal disse que você está pronto para saber o que inspirou seu pai. Banashu, Deus dos deuses, cantou a existência do mundo. Por isso, nós lhe somos gratos. Agradecemos aos deuses por nos darem a vida. Por favor, pegue uma cesta de oferendas. Pra que eu não? Ixi, macumba, hein? Ixi, mexer com isso, eu vou embora. Eita. Tu é louco. Opa. Opa. Tem que pegar maconha, né? Ou macumba. Ou maconha. Karma? Que isso? Complete a peregrinação de Shao Jamal. Precisa tomar um banho, filho. Meu sujo. Opa, que susto, cara. Tá, chega perto não, viadão. Cadê? Acabou? Tem que ir no retângulo ali, ó. Eu tô meio estranho. Que isso aqui? Falei, pô. Ah, tá. É isso aí. Arma. Pra que ali quando uma estou jogando? Lembra que o crescimento só vem com a disposição de quebrar nossos limites normais. Tem que fazer. É, acender. Eita, depois põe a galinha. Onde que põe a galinha aqui morta? A farofa. O cara tá que nem a gente durante a semana. Tem que ligar as velas aqui que cai a energia. É tênue e passageira, como uma nuvem de fumaça. O incenso representa a nossa mortalidade. É bom te ver, AJ. Opa. É nóis, Cia. Que cai energia pra caralho. É? Caralho, no Canadá lá caiu só acho que uma vez ainda, eles avisaram. Recebi um papel lá pro... No... Debaixo da porta lá do apartamento. Ó, vai faltar luz do dia, não sei o quê. Da hora tal, hora tal. Aí já dá pra se preparar, né? Os deuses nos abençoam com sabedoria, e nós os reunimos na roda de preces para nos purificar de maus pensamentos. Gire a roda. Girar. Tá rodando! Rodando! Ah, eu já rodei três ali, ó. Aí ganhei alguma coisinha. Então, e aqui no Brasil, tô em seis, foram 6 meses que eu tô aqui, já caiu umas 4 vezes, né? Porra. Ou mais. Os caras nem avisam. Não é vida. Mas uma vida controlada por emoção é consumida por ela. Adicione o pó. Eita, pô, boa, caindo ali, ó. Vai fumar, subir a fumaça louca. Louca. Vamos jogar? Joga e ataca tudo, hein. Crack. Ataca tudo e sai correndo. Eita, eita, eita. Louco. Vou pegar o caju. AJ, sabe aquele mapa, a informação que você recuperou? É o monastério. O exército vai atacar o local a qualquer momento. Fique dentro. O exército está voltando para atacar. Ô louco. Esse é um Mike que curte esse bagulho aqui indiano. Ah, é? Bagulho de hindu e tal. Era normal, tipo, é normal ele, carioca. Na é... cidade, assim, nem tem cara. Bundista, né? É.
Acho que é, né? É um bagulho indiano, né? É budista, é hindu, né? Hindu, é. Eu acho. Reforço. Ih, tem que preparar os bagulho aí, hein? Onde? Depois pra se defender, tem que defender aí. Aí, ó, vê se tem mina. Que? Eu? Ao zero. Tá. Ó, coloca lá na frente, vai ver. E pôr nas escadas, né? Um pouquinho. Coloca mais embaixo, pô. Desce mais, desce mais. Vai dar a mina. Ó, louco. Eu tenho que pôr nas entradas, pô. Coloca lá do outro lado. Tem quantos? Não sei. Vai rápido, vai rápido, vai rápido. Não sei, peraí. Pra evitar os caras de subir, eu fico aqui em cima metralhando, entendeu? Jogar pra lá. Tá muito perto. Peraí, peraí. Zero. Tem você outra? Perdeu a cabeça. Cadê o Wolper de Latete? Cadê a granada? Não tem. Não tem também. Acho que tem nos baús. Vê nos baús aí. Ali, 9 ou 9. 9, C4. Caralho. Peraí. É, o C4 tem que ativar, cara. Deixa eu jogar lá. 2, 3 e peraí. 2, 3 e. Ai! Aê, matei um. Tá bom, vai. Vamos voltar o velho. Tem ali no meio. Ah, tem que defender, eles estão correndo pra lá, cara. Eu pensei que eles iam invadir aqui. Vem no cu. Tudo bem. Quem que é ser, não? Tem lado esquerdo ali, ó, tá vendo? Estão colocando a bomba, 70 segundos. Aqui. Vai lá, vai lá. Vai. Let's go. Não, troca a arma. Vai, go. Go. Pesado, arma pesada. Não, isso aqui não. Nossa senhora. Vai, mano, demo, tem que ir lá dentro. Os caras estão plantando bomba. Peraí. Onde? Estão lá dentro da caverna, vai. Eu vou morrer na minha própria. Pela esquerda. Tá aí, tem. Não, vai mais pra frente, pô. Aí, ó. Aqui. Estão tentando explodir as portas. Aí, ó. Vai, corre. Aqui, ó. Aí. Pronto. Tem três, ó. Já estão colocando outra bomba em outro lugar. Não tá fácil. Por isso que eu falei, tinha que colocar mais pra baixo os bagulho. Mas eu pensei que ele ia subir, caralho. Cadê? Vai. Veja aí, gente. Ó, passei na minha mina. Calma, caralho. Os caras do Talibã mesmo, que querendo destruir as estátuas. Já tem, estão colocando outro ali embaixo também. Pô, vocês tinham que proteger aqui, pelo menos, né? É, dá pra tirar daí, atira daí. Boa. Eles estão atrás do arsenal. Gosta a fala, o que ali tem embaixo? Tem recuperador de bala. Tô colocando bomba lá. Bora. Ali é o mais complicado, acho que eu vou ficar lá embaixo. Coloca uma C4 ali na porta. Caralho, filho da puta. Go. Colocaram outro. Go. Tem na direita. Uma limparinha aqui. Jogar as minas aqui, né? Deixa eu ver se tem mina aqui. Será que tem? Cadê? Coloca uma C4, pô. C4, 9. Aonde? Lá dentro do bagulho. Mas primeiro mata esse cara que tá colocando bomba aí, ó. Já tá com uma C4. Tá de perto, né, mano? Nossa, caralho. Peraí, contra. Isso. Jogar uma C4 aqui, né? C4 calmou, lá. Acabou? Ah, que lindo. Tô demais. Consegui estratégia na improvisação, né? Né? Funcionou. Porra, não dá pra recarregar os... Tem que dar espaço, cara. Que isso, moço? Ah, um metranca. Não, eu quero ficar com as minhas armas. Mas tem muito dinheiro pra isso, cara. Todas as economias. Mas tem muitos animaizinhos, muitas peles. Dá pra pegar de novo? Corre. Ah, tá. Então, não volto, né? Cadê? Acho que não explodiu nenhuma mina, né? É, eu também não. Também acho. Dá pra recuperar? AJ, você nos salvou. É nós. Mesmo filho do seu pai, AJ. Obrigado, não, cara, AJ. Sou filho do meu tio. Aê. Uma troca cultural. Tá ruxaria. O novo carregamento por ela está à venda. Que? Peraí, fio. Complete eventos de karma.
gire as rodas, mandando pra ganhar karma. Aumente seu nível de karma para melhoria de arma de aluguel. Avance em nível de karma mais alto para ter preços reduzidos, tá? Gostei disso aí. Amita, o monastério está seguro. Talvez agora Sabal compreenda a importância de dados confiáveis. Se não tivesse recuperado o mapa, não teríamos como impedir isso a tempo. Bom trabalho, EJ. A mina pagou um pau, mano. Bom, é isso aí, dá aquele joinha, aquele favorito, segue no Twitter, Facebook, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, filho da puta. Eu vi, hein? Eu vi uma mina. É, tô aí na parede. Aí, cara, é nós que voa. Economizar que as coisas tá difícil. Né não? É. Até o próximo episódio. Até. Tá certo? Certo. Falou! Falou.